isso mesmo, diretor! Gilberto Barros! Então, rolou o vídeo! Gabi! Julião! Ô, Gabi! Uma fome, Gabi! E faz um carinho! Faz um hot dog da Gabi pro tio! Faz, Gabi! Claro, será que eu não consigo fazer cachorro quente? Missão dada com... É cumprida. Missão dada com... É alguma coisa assim. Como é que é, diretor? Agora eu tenho um repórter oficial. Tô ficando chique, hein? Então rolou o vídeo do repórter Felipe. Salsicha. Não há no mundo quem não goste de um famoso hot dog ou cachorro quente, não é verdade? Não tem quem resista tanta gostosura dessa invenção do pão com a salsicha. Mas afinal, de onde veio a salsicha? Você sabe onde se originou a salsicha? Hã? Não. Não entendi. Você sabe de onde se originou a salsicha? Não. Nunca ouvi essa pergunta. O quê? Não. Não. Hã? Se originou a salsicha? Se originou? Não sei. Puxa, ninguém sabe onde se originou a salsicha. Já sei onde encontrar a resposta para essa pergunta. Gabi, estamos aqui na capital nacional do cachorro-quente. Estamos em Osasco, na Grande São Paulo. Aqui vende cerca de 40 mil lanches por dia. É lanche pra burro. Tá bom esse dog aí? Tá. Sabe de onde se originou a salsicha? Vamos perguntar para quem entende sobre isso? Vamos perguntar para X Dogs aqui? Oi, tia. Oi. Tudo bom? Tudo bem. Você sabe de onde se originou a salsicha? Não. Você quer saber de onde se originou? Queria. A história da salsicha se originou na Alemanha em 1487. Ninguém sabe ao certo quem foi o criador dela, mas sua principal matéria-prima são carnes, suína, bovina e de carne de frango. Assim, a salsicha foi levada para os Estados Unidos pelos imigrantes alemães. E de lá, se originou o famoso hot dog, se espalhando assim pelo mundo todo. Agora sim, agora entendi. Então faz um bem caprichado pra minha amiga Gabi, que tá lá no estúdio me esperando. E que hoje o desafio dela vai ser fazer um hot dog daqueles pra criançada. Vamos lá. Meu Deus, vai logo. Me espera aí no estúdio que eu já tô chegando com esse dogão recheado aqui pra você. Ficou muito bom! Então vamos receber o repórter Felipe! Parabéns, ficou ótimo! Dá nota 10! Obrigada, o prazer é todo meu estar aqui no seu programa. Eu trouxe um presente pra você. É um hot dog? É sim! Meia colher de chá de sal e 10 salsichas cozidinhas. E para o purê, um purê de batata em pó para não dar trabalho para a mamãe. Para o hot dog, que é cachorro quente, precisamos de
ketchup mostarda. Pois. E batata calda. Vai ficar uma. Crianças, não mexam no fogão. Então, peça para um adulto fazer o purê. Para preparar o molho, vocês vão jogar o óleo, o sal, o molho. Molho de tomate e as salsichas. Deixa cozinhar por 5 minutos. Lembrando, crianças, peçam ajuda para um adulto. Então vamos montar o lanche? Primeiro a salsicha. Se você curte fazer gravações e de repente tem uma gravação de uma criança da família, o filho, o sobrinho, o neto, enfim, o filho do amigo, vamos homenageá-los. Coloque eles aqui na TV Leão. É, criança tem cada uma. Manda o vídeo, tô esperando. A TV Leão é sua.